Sejam bem-vindos ao canal do Quietinho Saber. Eu me chamo Carolina Paras e no vídeo de hoje eu vou te mostrar uma atividade para trabalhar a primeira letra do nome com as crianças e ainda trabalhar a coordenação motora fina. Quer saber como? Então fique comigo até o final para não perder nenhum detalhe. E já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando as notificações. Bom, para fazer essa atividade, você vai precisar do nome da criança, né, com a letra vazada assim, e escrever o nome da criança embaixo, tá? Se você quiser, eu vou deixar disponível essa folha aqui, lá no site do Quietinho Saber ou no meu blog pessoal, tá? Só não vai ter essa parte de baixo aqui do nome, né, que você vai ter que escrever. Mas a letra, vai estar todas as letras do alfabeto, tá bom? Para você, prontinho, para você imprimir e realizar. E por que que é importante estar escrevendo o nome da criança embaixo, assim, igual eu fiz? Porque assim vai ficar mais fácil da criança reconhecer e identificar a primeira letra do nome dela, né? Você vai mostrar para ela, vai falar com ela, que essa é a primeira letra do nome dela e que essa aqui também é a primeira letra do nome dela, né? E vai precisar de massinha de modelar. Você, antes de dar a folha para a criança, vai pedir para a criança fazer a primeira letra dela, o nome dela, né, livremente, da maneira que ela acha que é na massinha de modelar. Então, ela vai lá fazer e vai fazer, né? No caso aqui, o meu nome é C, então ele é mais fácil de fazer, tá vendo? Então, a criança vai fazer livremente na massinha de modelar a primeira letra do nome dela, tá? Aí, depois, você vai dar a folha para ela cobrir, né? Como ela vai cobrir? Ela pode fazer tanto assim, a cobrinha, como ela pode fazer assim, ó, e apertando assim, ó. Tipo, cobrindo mesmo o nome dela. Assim, pode ir apertando, né? E assim ela vai estar trabalhando. É importante você mostrar a direção do nome da criança, né? Que eu acabei me esquecendo e acabei não fazendo. Mas quando você for realizar com seus alunos, né? Mostra a direção da letra. De onde começa, de cima para baixo, da esquerda para direita. É importante trabalhar isso na educação infantil. É porque aqui eu esqueci mesmo, tá, gente? Foi no automático. Pronto, ó. E vai ficar assim a primeira letra do nome dela, né? Muito legal, não é? Olha só que legal. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Um beijo e até os próximos vídeos.